Thank you.
É isso aí, pessoal. Chegamos ao fim de mais um projeto, onde eu reaproveitei tudo madeira que eu tinha aqui guardado. Esse aqui é peroba rosa, que era de uma porta feita de madeira de munição. E agora eu vou estar montando aqui para vocês verem. E eu vou estar usando aqui, ó, essas plantinhas que eu fiz nesse suporte aqui. Vou deixar o card aqui em cima do vídeo que eu fiz esse suporte aqui para as plantinhas. Eu vou estar colocando elas aqui para enfeitar aqui, ó. Vocês já viram aqui um porta-chave. É isso aí, pessoal. Quem gostou, deixa um like pra gente, compartilha o vídeo. E até o próximo vídeo, pessoal, se Deus quiser.